Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui com Ghostface, mano. Esse killerzinho aqui que é bem divertido, o killer stealth que mata os outros do coração. Um killer extremamente divertido, um dos mais divertidos que botaram no jogo, então eu gosto muito desse killer. E eu trouxe duas gameplays bem legais com ele, com uma build bem diferenciada que eu já vou mostrar pra vocês. Enfim, eu tô aqui com essa build, que é a minha buildzinha bem diferenciada, tá bom? Essa buildzinha aqui, ela consiste em atrasar o game e conseguir pegar os caras de surpresa. Então ela funciona super bem pro Ghostface. E eu acho que a melhor build pra ele é essa, tá bom? Eu tava usando ela esses dias e eu gostei muito de verdade. Tava usando na minha livezinha lá e ó, é supimpa. Essa build consiste no Nurse Squalling, que eu consigo ver quem tá se healando quando tiver pelo menos 28 metros dessa pessoa. Hex Ruin, que é movido por um totem, então se a pessoa destruir o totem, esse perk acaba. Mas ele basicamente dificulta as circuit checks dos giradores e eu consigo atrasar muito a partida, pelo menos no início dela. Aqui eu vou contar a Tatofobia, que a cada hit que eu dou em um survivor vai aumentando de 4 em 4% a velocidade em que eles se reparam o gerador, se healam e sabotam o gancho. Então eles fazem isso mais devagar. A cada hit que eu dou, a cada sobrevivente machucado que tem, aumenta 4% dessa penalidade de velocidade aí. E aqui eu vou com o Slap Buncher, pros caras poderem se healar mais devagar, tá bom? Então é bem interessante, eu saio batendo todo mundo e os caras demoram pra se healar. Então o Nurse Scolin pode funcionar muito bem pra isso também, que eu pego os caras de surpresa, mais chance de eu pegar eles de surpresa, porque eles vão demorar muito mais pra se healar e eu ganho também mais tempo na partida, é bem interessante. Aqui eu vou com o Shield Pain, tá bom? Pro meu poder recarregar mais rápido. Pra mim esse é o melhor addon dele, disparado, não tem addon melhor. E ó, que é verde, hein, velho. E aqui basicamente é a mesma coisa, o Olsen's Address Book, que faz a mesma coisa que o verde, então combando os dois eu recarrego meu poder muito mais rápido e posso ganhar uma facilidade muito grande na partida. Então é isso, gente. Bora pras partidas. Ok, bora lá. Bora lá, meu irmão. Tamo com uma build bem diferente que a gente nunca usou nele, velho. Usei raras as vezes que eu usei essa build pra testar e eu gostei, então ela pode funcionar muito bem. Inclusive, o que pode funcionar muito bem nesse gen aqui é um catch delicioso. Ah, ok. Droga. Ela conseguiu me revelar, que bosta. Vamos vir nesse gerador aqui então, velho. Eu quase consegui revelar ela, mano. Foi muito quase. Tá, vamos ficar nela mesmo, até porque nosso poder carrega bem rápido, então... né? O Ghostface podia ser um pouquinho menos barulhento, tá ligado? Porque ele faz um barulho muito característico e dá pra você saber se ele tá chegando perto, tá? Às vezes, né? Aí fica complicado se tu estiver muito perto do cara, atrás da parede, por exemplo, ele vai te ouvir, tá ligado? Então é meio... como ele conseguiu me revelar, velho? O cara não tava nem me olhando, mano. Nossa, esse aqui ele me dá uma raiva que eu vou contar pra vocês o negócio, velho. Mas fica só entre a gente, ou dá muita raiva. Na lata dele, já sabia já que eu não ia conseguir. Alright. Vamos quebrar que essa parede aqui é muito boa. Cadê ela agora? Ok. Ele consegue me revelar de muito longe, velho. Não dá. É de muito longe que ele consegue revelar. Fica meio complicado. Alright. Ela ficou aqui? Ela tem balance? Só com balance que ela foge aqui. Oh, yeah. Agora vai pular pra lá, né? Não, não pulou. Peguei você, querida. Ih, a única chance que ela tem agora é pular outra janela, exatamente, velho. Ali era GG pra ela, mano. Vamos ativar o nosso poderzinho aqui agora? Vamos ver se enche ali no bagulho. Alright, sai de mim. Sai de mim. Caralho, velho, ninguém merece, mano. Ih, tô fazendo meu totem, velho. Meu amigo, um Enduring aqui agora, hein? Eu pegava ela tranquilo, velho. Beleza, o bagulho é sair batendo geral, velho. Aninhazinha, o que, que ela tá fazendo, velho? O que, que essa Aninha tá fazendo, meus amigos? A palha da check gasta, mano, e ela fazendo isso, velho. Ai, caralho, viu? O foda é que agora, mano, eu vou ter que ficar aqui, porque os caras sabem que meu ring tá aqui, velho. Eu vou enganchar ela e vou ter que ficar por aqui, tá ligado? Só que agora eu tô com Nurse Squalin, eu vou saber se os caras tão se healando, tá ligado? Vamos ver, peraí. Ok. Ok. Eu vou ver quando ela estiver se healando. Será que ela tá me vendo? A mina me revelou. Olha da onde ela me revelou, meus amigos. Olha da onde essa pemba me revelou, velho. Deixa eu ver se alguém tá indo salvar ela ali. Então não. Ninguém no meu totem também. Alright. A mina se healou ali. Beleza. Vamos ativar nosso poderzinho. Tentar dar uma fuxicada aqui. Ok. Olha isso, mano, é muito fácil revelar ele. Olha, eu já tinha saído, velho. Meu amigo.
Mas toma aí, bagulho de novo. Beleza, agora vamos voltar pra lá. Queria ativar meu poder pra chegar lá de surpresa, porque eles obviamente vão fazer meu arruinar, né? Eles vão querer fazer. Mas eu não vou deixar. Ah, eu não vou. Só tá fazendo, velho. Ok. Agora vamos ativar nosso poderzinho aqui. Tentar ver, fazer com que ela não me veja. Oi, querida, tudo bom? Deu muito certo agora no Squalling, que delícia. Dead Hard? Não tem, não. Será que ela tem DS? Bom, se não tem Dead Hard, pode não ter DS também, né? Ela pode estar com uma build meio doida. Não tem DS mesmo, ó. Ok. Nosso poderzinho já tá recarregando bem rápido, velho. Very, very nice. Ok. Agora vamos sair de perto aqui. Ativa o nosso poderzinho, vamos ver se alguém vai revelar a gente, porque a coisa mais foda do mundo é revelar ele, né? Tu dá uma olhadinha, o cara já revela, velho. A lenda, mano. Ninguém por aqui, eles podem estar no meu arruinar, é verdade, eu tinha que ter ido lá no meu arruinar. Porque a mina que eu enganchei era que tava no arruinar, agora eu não lembro. Bom, de qualquer forma, vamos voltar, se derrubarem a gente vai ter chase whatever, se não fizerem é melhor ainda. Vamos ver. Ninguém fazendo, ok. Vamos ver se a gente consegue espreitar, porque já devem estar aqui salvando ela, né? Nope, not today, eu sou o camperzão então da galera. Alright, ninguém me arruinou, ninguém veio salvar ela, agora veio. Oi, querida. Meu nome revelou, mas ela vai cair, né? Eu sabia que tava todo mundo em volta aqui, tá ligado? Essa que é foda. Eu sabia que tava todo mundo em volta. A Nia tem lanterna, será que ela vai querer salvar? Não, não vai salvar nada, não. Não vai salvar é nada. Eu ouvi. Tudo bom, querido? Eu tenho ouvido, sabia? É. Eu tenho um astro, querido. Eu ouço até você mijando, se bobear, velho. Not today. Ok, ela tem balance, faz sentido. Agora vai lá pôr esse infinitinho aqui de novo. Ainda bem que vou nerfar o balance, que delícia. O balance é muito forte em certos loopings. Será que agora a gente pega aquela? Pega. Ou se pega, que delícia. Jogamos muito bem agora estão salvando já. Mano, quem me revelou, velho? What the fuck? Foi ela que me revelou? Dalila me revelou? Aí, mano, aí quer me ferrar. Aí quer me ferrar, né, velho? Alright. Vamos enganchar ela aqui então. Esse mapa aqui é meio bosta pra ela. Ó, tamo com quatro pessoas machucadas pra essa build, é super importante. Acabaram com a ruína, eu já imaginava. Agora vamos ativar o bagulho aqui. Dá até nervoso de ativar isso aqui, porque sempre tem alguém pra me revelar no bagulho. Balance Land? Tem Balance Land. Mas aqui ela não vai pra muito longe não, velho. Aqui não tem mais nada. Tem mais nada que ela possa fazer, velho. GG, amiguinha. GG. Beleza, mano. Que delícia, velho. Que delícia, mano. Tá dando super certo essa build, velho. Os caras não estão fazendo nada, mano. Porque tá atrasando demais, tá ligado? Ok, vamos botar ela nesse ganchinho aqui. Que depois a gente já vai direto naquele ali onde provavelmente já vão salvar ela agora, né? Not today. Vamos salvar ela algum momento, não é possível. Antes do Strogo, pelo menos, né? Não quiseram salvar ela não, mané. Não vão salvar, mané. What the fuck, velho. Não me revela do gancho não, pelo amor de Deus, velho. Entrou no Strogo direto, ó. Agora salvaram aquela lá em vez de salvar essa aqui. What the fuck, velho. Quem me revelou? Não dá nem pra ver quem me revelou, tá vendo? Ai, ai, ninguém merece. Era essa que tava no gancho? Agora eu não lembro. O que ela tá fazendo, velho? The fuck? Essa aqui eu acho que já morre, né? O nome dele é F, né, velho? F for you. F for you. Não era ele tá no gancho, então. Mas eu sei que ele já morre. Ok. Ativo o poderzinho agora. Agacha aqui pra já não me verem nem um pouquinho. E agora nós pega, velho. Mano, essa build dá tão certo que eu tô até abismado. Será que essa aqui tem DS? Eu acho que não sei se ela tá... era ela que tá no gancho assim aqui. Não tinha como saber qual era a linha, são quase iguais, mano. Não tinha como saber, velho. Ah, duas tem balance. Ai, meu Deus, o que ela tá fazendo, velho? A mina é uma lenda, mano. Ok. Sei o que ela tentou fazer ali, não? Eu ouço ela direitinho, mano. Eu ouvi ela atrás de mim andando. Mano, agora eu tive um bug mental. Eu tive um bug mental agora que você não tem ideia, velho. Eu tive um bug mentalzaço, mané. Caraca, eu falei, pera, 2DS. Tipo, da mesma pessoa usando 2DS, velho. Eu buguei, mano, na moral. Vocês rebugaram também? Porque eu buguei, velho. What the hell, velho. Oi, querida, tudo bom? Tudo bom? Mano do céu, que merda foi essa, velho. Ok, vai. Ok. Vamos fingir que nada aconteceu. Essa aqui entrou no Strogo direto, então ela vai... Morê. Não acredito que a gente conseguiu dominar a partida nesse mapa, velho. Muito bom, de verdade, mano. Ok. Nossa, o Totem nasceu num lugar ruim, mas a gente conseguiu patrulhar ele bem. O suficiente pra atrasar bem a partida, então tá valendo, velho. O Ruin foi bem importante aqui. Vamos ver se tem gente aqui agora. Já conseguimos 2 kills aqui. Very nice.
Ok. Vamos agachar aqui, que ela não vai fazer ideia que eu tô aqui. Ela faz ideia assim, ela viu. Correu pra cá? É meu sonho ela pular essa parede. Ela tem que dar a volta, velho. Será que ela caiu agora? Ela caiu. Beleza. Só que ali tem uma jungle gene, aí é complicado. Ih, ah tá, aqui tem palha sim. Aqui tem palha sim, que bosta, velho. Alright. Ele foi pra escavadeira? Vamos desativar o poder aqui, vamos ver se a gente pega ela de surpresa. Mano, olha isso, velho. Eu tinha agachado, eu não tava mais na vista dela, ela conseguiu me revelar, velho. De longeão, mano. Vai entender, né, velho. Aí é complicated esse jogo, viu? Ninguém merece. Bom, não vamos nela não, que a gente não é burro, né? A gente não é burro. Vamos desativar o poder agora. Desativar o raio de terror, quer dizer. Vamos ver se a gente pega o caragão gerador. Se ele tá nesse. Não, não tá nesse aqui, ok. Ele pode estar naquele lá, mas eu acho que não, porque aquela área estava lá, né? Então, ele devia estar em algum outro. Só que os geradores estão bem perto um do outro, né? Ele pode estar no da Jungle Gene ali. Ó, que delícia. Que delícia. Hello, querida, tudo bom? Tudo bom? É disso que eu tô falando, velho. Você tem que jogar de forma inteligente. Se eu ficasse atrás daquela coisa ali eternamente, uma hora eu ia pegar ela, mas... Não vale a pena ficar tanto tempo, tá ligado? Vale a pena você patrulhar os geradores com... sem raio de terror. Que com certeza você vai pegar alguém, ainda mais que os caras tão machucados. E caso os caras se healem, eu vou ver eles se healando caso eu chegue perto. Então, essa build é super forte, atrasa demais o jogo. E os caras não tem muita escapatória às vezes. Ok. Eu ia falar, não vi a classe no barbecue, mas é porque eu não tô com barbecue, né, velho? É a lenda. Ó, já chama a hatch já. Já chama a hatch já, hein? Então é pretty much GG essa partida, 4 kills, velho. Só se ela tiver chave, né? Mas aí não tem muito o que fazer. Será que ela tá lá stalkeando? Stalkeando não, né? Salvando. Não tá, não. Por aqui... Pera, eu acho que eu ouvi alguma coisa. Não, acho que eu não ouvi nada, não. Eu tô meio louco, tá ligado? Eu acho que eu tô meio louco mesmo. Não ouvi bosta nenhuma, velho. O cara é a lenda, né, mano? Ok, vai. Espera ela salvar, mano. Não tem muito o que fazer aqui, não. Não faço ideia de onde ela tá, velho. Não faço ideia de onde ela tá, mano. Na moralzinha. Ah, agora eu faço. Agora eu faço ideia. Ela correu pra cá? Ela correu de lá pra cá, pode crer. Agora ela veio pra cá, deu a volta aqui. E agora ela foi pro canto do mapa. O que ela tá fazendo, meu irmão? Meu amigo! Ela tá com Iron Will, por isso que eu não tava escutando nada. Eu até duvidei se ela estaria aqui mesmo, mas ela tava. Yeah. Será que dá tempo da gente fechar a hatch lá, velho? A mina namorosinha não conseguiu, velho. Ei, caralho. Array. Dá tempo porque ela não morreu no gancho ainda, não. Nós vai lá e fecha a hatch agora pra ganhar minha pontinha, que nós não é bobo, velho. Nós não é bobo, não. Aqui, ó. GG, hatchzinha. Consegui achar ela na muita sorte. Foi muita sorte ter achado ela, velho. Ai, caralho, viu? Mas então é isso, gente. Bora pra segunda partida. Ok, bora lá. Bora lá, já ativa o nosso poderzinho aqui já. Very nice, ok. Vamos ver, ninguém vai nascer nesse gerador aqui, né? Porque tá muito perto de onde eu nasci. Às vezes até acontece, mas é meio raro até. Ok. Aqui, tem gente ali, ó. Será que ela me viu chegando? Já destruíram meu arruinar, óbvio, né? Nasceram na frente do arruinar, velho. Eles spawnaram na frente do meu arruinar. Eles spawnaram na frente do meu arruinar, velho. Impressionante, mano. Impressionante, velho. Mas ok, vai. Só que vai ser uma partida bem difícil então, velho. Vai ser bem complicado isso aqui. Mas bora lá, né? Bora lá. Não desiste nunca. Só um dead rush pra salvar ela aqui agora. Oh, yeah. Não era pra ter tomado esse stun, mas ok. Ok, vamos ativar aqui. Vamos ver se não tem ninguém aqui por perto. Se tiver, vai acabar me revelando, então eu vou saber. Ah, não tinha ninguém ali pra trás, não. Ok. Não sei porque eu estou aqui aquela minha. Só pra ganhar mais ponto mesmo. Eita, deu de cara comigo, queridinha. Que delícia. Beleza. Agora eu vou simplesmente sair dela. Pronto, simplesmente sai. Ah, querida. Pera aí agora. Calma aí. Aqui tem pallet? Não tem pallet aqui, velho. Ai, é muito bom.
É pra isso que eu tô usando o Nurse Scroll nessa build, tá vendo? Porque ele demora muito pra se healar, tá ligado? Então, é só desativar o poder e chegar lá perto do cara e já pum, tá ligado? Very nice, mano. Muito bom, muito bom. O cara tá vindo aqui tentar body block. Não fui, velho. Ela não vai conseguir dar block, não. Agora a gente tá um hit dela aqui, né, velho? Não tem como. Vai tentar dar o fake window. Yep. Bem previsível, querida. Ok, agora vamos tentar voltar e pegar essa mina aqui, que ela pode estar na pallet, na verdade. Eu tô esperando ela voltar só pra salvar. Não, ela só tá aqui mesmo. Ela nem ficou na pallet. Não sei porquê, mas ok. Mas ok, né? Será que vão salvar ela ali já? Não salvaram ainda. Bom, de qualquer forma, vamos enganchar aqui. E tem 3 machucados já. Só falta machucar mais uma. É aí que começa a brincadeira, velho. Pena que o cara que tá no gancho revela, né? Não podia revelar, mas ok. Vai ser very nice. A mina tá aqui em cima? O que que ela tá fazendo? O que que ela tá fazendo? Ah, tá. Ok. A melhor forma de... A melhor forma de subir aqui... Ah, não. Ela me viu. Ok. Agora provavelmente ela vai salvar, né? Ela não vai esperar que eu vou estar vindo aqui, ó. Tem alguém querendo me revelar muito, velho. Pera. Quem é que tava no gancho? Ah, era, não era a Nancy, velho. Não era a Nancy que tava no gancho. Então vamos... Pra mim era a Nancy, velho. Na minha cabeça, na hora, era a Nancy. Por isso que eu fui... Nossa, essa parede aqui é tão ruim que eu posso chamar de... É, só o daqui. Droga, velho. Eu não sei porque que eu rushei aquele pallet, mas ok. Eu não faço a menor ideia do porquê que eu fiz isso. Aqui tem pallet? Bom, ela podia ter ido pra janela ali, né? Bom, aqui não tem pallet, querida. Você se ferrou muito. Nota dei. Ah, ela tem dead hard. Puta merda. Vai me cegar? Ih, que delícia. Não, perdi ela. Ah, tá. Ela correu pra cá. Ok. Aqui tem mais pallet, será? Ah, ela tinha dead hard, né? Ela tinha usado aquela hora que eu dei o bait nela, velho. Tinha esquecido disso. Beleza. Beitada novamente, querida. Beitada novamente. Ok, 4 geradores ainda, tá safe. Essa chase foi meio ruim. Por causa que eu esqueci do dead hard, né? Foi complicado, mano, mas ok. Eu achei que ia ter uma pallet ali, por isso que eu saí, já saí batendo, tá ligado? Alright. Tudo bom, querida? Então, é... No caso, ela tem DS? Porque ela tava no gancho, né? Não, a DS já acabou. Fiquei muito tempo com a Nancy ali do outro lado, velho. Que delícia, salvar ela aqui, mano. Alright. Segui mais uma killzinha. Aqui ainda não tô com poder. Vamos tentar dar a volta por aqui. Opa! Beleza, querida. Nota dei. Vamos olhar pra cá pra ninguém salvar na lanterna, né? Porque nós não é bobo. Nunca, né, querida? Nunca na sua vida. Borrow time. Agora a gente ganha mais tempo ainda. Os caras estão aqui em cima acabando o gerador. Acabaram. Ok. Bom, não tem problema, na verdade. Não tem nenhum problema, velho. Bom, aqui, ó. A mina tá aqui, ó. Ok. Vamos tentar dar a volta por aqui. Ela vai ter que gastar jungle gin. Não gastou, então caiu, querida. Tem bottle? O que ela tá fazendo? O que que ela tá fazendo? Olha pra mim, Nancy. O que que aconteceu? Fala pra mim. Deu merda? Deu merda, foi? Deu merda, né? Eu te entendo. Às vezes acontece de dar merda. Tipo, tô encontro o Ghostface do nada. É. Não, é. Não, realmente é. Ai, cara. Ninguém merece, viu? Bora lá, vai. Bora lá. Os caras se rilaram ali como quem não quer nada, que não sei o quê. Achando que vai ficar por isso mesmo, tá ligado? Os caras tão achando que vai ficar por isso mesmo. Isso que eu fico puto. É isso que eu fico puto, tá ligado? É por causa disso que eu fico puto, mano. Os caras acham que vai ficar por isso mesmo, que vai se rilar, que não sei o que. Os caras é a pembo. Ih, caralho, o cara... Ai, meu Deus. Sorte dela que ela tinha dead hard, mano. E aí, querida, vai pra onde agora? Aqui tem uma jungle gin, né? Só se ela gastar jungle gin agora. É, querida, Ghostface, né? É só ativar o poder que o cara não sabe, faz a menor ideia de onde eu tô, velho. Muito forte, mano. Ok, vou me enganchar nesse ganchinho aqui. Eu acho que essa aqui também já morre. Ah, já morre sim, ela já morre sim. Ok. Conseguimos 2 killzinhas já, que delícia. Você tá vendo que é uma SWF boa, é um time forte e essa build tá acabando com isso, tá ligado? Óbvio que tem a questão dos Mind Games e tal. Mas uma build boa é muito essencial e ela funciona super bem pra esse killer, velho, de verdade.
Achei muito que ia me revelar. Oi, tudo bom, querida? Tudo bom? Como é que você tá? There we go! A Claudetinha ali. Ah, vamos na Claudete, vai, que eu tô meio bolado com essa Claudete, velho. Eu não vi o jogo inteiro. Eu não dei um hit nessa Claudete, mano. Na moralzinha, velho. Não dei um hit, né? A Feng Min, no caso, eu confundi. Claudete e Feng Min é quase igual, mano, pô. Pera aí, né, velho. Ok, queridinha. Ai, carai. Só não quero perder pra Hatch, mano. É só isso que eu não quero, tá ligado? Perder pra Hatch, velho. Agora que a gente irritou ela, ela tá aqui por perto. A gente só seguiu o rastro dela agora. Acho que essa aqui... Ah, não. Acho que essa aqui não morre no gancho, não. Eu acho que não. Ela não morre, não. É a segunda dela, ok. Mas ela pode se matar, né? Então não é nada garantido. Agora vamos ativar o poder. Vamos ver pra... Ah, ela passou por aqui. Ela pode estar se healando agora, né? Ela pode estar se healando. Então a gente vai ver. A gente vai ver se ela estiver se healando. A gente não tá com raio de terror agora mesmo. Tomara que ela salve a Nia. Porque depois eu foco nela, consigo as duas enganchar. Depois eu vejo quem... Puta merda. Acabou com todos os meus planos. É isso que eu tava falando. Por isso que eu faço slugger às vezes. Pra matar o último. Porque eu não faço ideia de onde o cara vai estar depois que engancho, tá ligado? É complicado, velho. Agora ela pode muito fugir pela hatch. Isso que eu odeio, mano. Eu odeio hatch, velho. Odeio hatch, mano. Será que ela tá lá em cima daquele bagulho? A hatch não tá lá em cima, não. Não tô vendo nada daqui. Ok. Se ela começar a me revelar, eu vou saber onde ela tá. Então não posso, não preciso me preocupar com o poder. Se ela me revelar, revela a posição junto. Ó, oh, achei ela, achei ela, achei ela. Achei ela. Achei ela. Cadê ela? What the fuck? What the fuck? A mina sumiu, velho. Ela tava aqui, ela fez rastro aqui agora. Não é possível. Não é possível um negócio desse, não. What the hell, velho? A mina sumiu na moralzinha, mano. Ela vai achar a hatch, quando é assim ela acha. Opa. Opa. Opa, ela tá aqui em cima? Ela tá aqui em cima? Pera aí. Não tá não, de onde que ela me revelou, velho? Mano, como eu odeio isso. Essa mina é muito stealth, velho. Eu não tô conseguindo escutar ela, deve estar com Iron Will, mano. Putz, mas a gente acha essa hatch então, né, velho? Que depois é só patrulhar as portas, mano. Não tem muito erro, é só achar a hatch, velho. Vamos ver se ela... Eu sei que ela tava pra lá, mina, mas vamos tentar focar na hatch agora. Ela pode nascer por esses lados aqui. Mas não tá, achei que eu já tinha começado a ouvir a hatch. Eu ouvi a música e achei que era a hatch, mano. Que é quase igual, tá ligado? Ô! Oh! Achei que era ela, sei lá, velho. Misturando no cavalo, só que era o próprio cavalo, velho. Caralho, mano. Cadê essa hatch, velho? Ah, ela achou eu não, óbvio, né, que ela achou eu não, velho. Ninguém merece, eu tinha que ter feito slug, eu tinha que ter ido atrás dela mesmo, velho. Eu sou muito bonzinho às vezes, tá ligado? Ai, caralho. Mas então tá aí, gente. Gente, duas partidas com Ghostface, com essa buildzinha bem boa, bem legal de usar com ela. Eu acho que é uma das mais fortes, mas a build mais forte pra ele funciona super bem. Eu recomendo vocês usarem, que é sucesso, beleza? Então é isso, gente. Espero realmente que vocês tenham gostado. Me diz nos comentários se vocês querem que eu traga mais vezes o Ghostface aí, tá bom? Que é bem legal, porque ele é bem divertido de jogar. É fraco, mas ele é bem divertido e essa build funciona super bem pra ele, então é bem interessante, fechou? Fico por aqui. Eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário. Se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço!